temporada 2022 está em seus últimos momentos e com isso o mercado da bola já começa a se aquecer, com as primeiras movimentações dos clubes em busca de reforços. O Atlético está inserido nesse contexto e, além de analisar quem pode chegar, também precisa administrar situações de atletas do elenco que podem deixar o rubro-negro. Nesta quinta-feira 10, veio à tona que o Vasco está empenhado em contratar uma das peças-chave do Furacão. Segundo a apuração do portal Globo Esporte, o clube carioca deve apresentar uma oferta para o zagueiro Pedro Henrique, assim que o Campeonato Brasileiro chegar ao fim. A reportagem crava que o Atlético está aberto para negociar seu defensor, porém, para tirar Pedro Henrique do CT do Caju, o Furacão pretende receber 4 milhões de euros, 21,6 milhões de reais na cotação atual. O contrato do zagueiro com o CAP vai até dezembro de 2024. O Atlético tem como prioridade se reforçar com dois zagueiros para 2023, isso, sem contar com o retorno de Zé Ivaldo, que está liberado de empréstimo ao Cruzeiro e ficar no rubro-negro. Porém, o Furacão ainda tem como missão carimbar uma vaga para a Libertadores e a próxima partida contra o Botafogo, domingo 13, na Arena da Baixada. Caso a classificação não aconteça, o planejamento de ações no mercado da bola certamente sofrerá alterações. Pedro Henrique atuou em 156 jogos pelo Atlético entre 2019 e 2022.